Pessoal, tudo bem com vocês? Gente, eu espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje eu voltei aqui para mais um vídeo delicioso, maravilhoso, gente. Voltei para ensinar vocês a fazer hambúrguer caseiro, gente. Aquele hambúrguer gostoso. Para você que não gosta, que pega um hambúrguer artesanal, que é cheio de pedaços de cebola, de alho, salsa, cebolinha e tudo mais. Tem gente que gosta daquele hambúrguer mais neutro, né? Não gosta de ver os temperos. Tem gente que gosta de sentir, não gosta de ver os temperos. Então eu optei por um hambúrguer que você não vai, ver o tempero, mas você vai sentir o tempero, tá? Então é um hambúrguer universal. Vai ser fácil, pode fazer na churrasqueira, pode fazer no forno, pode fazer na frigideira, pode fazer na churrasqueira elétrica, igual eu fiz, onde vocês quiserem. Uma fogueira também, uma fogueira também tá valendo, tá? E aí vocês decidem, pode congelar também. Mas, gente, eu já vou pedir então pra você deixar o like nesse vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações pra você não perder os próximos vídeos que vêm por aí no canal. Porque eu aguardo você nos próximos vídeos. Então se inscreve aqui, ó. Se inscreve que eu tô te esperando, tá? Eu tô te esperando nos próximos vídeos. Eu quero ver você aqui. Então, vamos logo pra receita que eu não vou enrolar mais, não. Beijo. Gente, os ingredientes da nossa receita, então. Aqui eu tenho 800 e poucas gramas. Umas 800 gramas, tá? De patinho moído, ó. Já descongelado. Tenho 3 colheres de sopa de creme de cebola. Você pode utilizar alho também, aquele alho granulado seco que vem de tempero. Vou usar um pouco de páprica doce, um pouco de pimenta do reino branca. Vou usar também tempero completo, mas só um pouco porque o creme de cebola já vem sal. Não muito, mas vem. E um pouco de azeite. Então, ó, vou colocar aqui o creme de cebola. Tudo muito rápido e simples. Vou colocar o sal. Um pouquinho da pimenta do reino, que no caso seria a gosto. E um pouquinho de páprica. Pronto. E o azeite. 2 colheres de sopa. Eu tô fazendo com a carne de patinho, mas vocês podem utilizar outro tipo de carne também, tá? Só que com o patinho fica muito boa essa receita. Vou misturar com a colher. Depois eu misturo com a mão. Se você sentir que ainda não tá dando liga o seu hambúrguer depois que você mexer com a mão, pode estar acrescentando mais creme de cebola, tá? Depois de misturar bem os nossos ingredientes, a nossa carne, eu vou colocar na geladeira por uns 10 minutinhos. Enquanto isso, eu vou ligar a minha churrasqueira. No caso, se você for utilizar uma grelha, tanto faz, tá? A minha churrasqueirinha elétrica. E aí, eu vou moldando os hambúrgueres na hora. Tem uns que falam os hambúrgueres na hora. E já vou colocando na churrasqueirinha, tá? Então, não precisa moldar antes, pode moldar na hora mesmo. Bom, pessoal, a minha churrasqueirinha é essa daqui, ó. Dessa marca aqui, ó. Splendor. Às vezes é igual a que você tem na casa de vocês. Aqui eu não vou virar porque tá quente agora. Mas ela tem dois jeitos de deixar a grelhinha mais embaixo ou mais pra cima. Eu vou deixar mais pra cima. Aí você coloca a água ali embaixo e aí, ó, esquenta aqui, tá bem quente e assa o hambúrguer rapidinho. Eu vou usar isso daqui, que na verdade é um cortador de bolo, né? Pra quem faz parte de doceria, essas coisas doces, tudo mais, ó, pasta americana. E aí dá pra modelar o hambúrguer. Como o meu pão com gergelim é pequeno, então eu vou fazer um hambúrguer mais ou menos desse tamanho aqui. Minha carne já tá aqui. E como eu falei pra vocês, eu vou moldar agora. Eu vou colocar esse saquinho aqui na mão, porque a minha outra luva acabou e eu não vi, gente, ó. Coloquei aqui, porque eu tô com uma esticadinha aqui, ó. Então, né, não quero que acabe pegando na carne. Mas a outra mão está limpinha. Aí eu vou pegar uma quantidade aqui de carne e vou moldar o meu hambúrguer aqui, ó. Aqui dentro. É fácil de fazer, é só colocar na palma da mão. Às vezes você pode ter aquele modelador de hambúrguer mesmo, próprio, que vende no, nessas casas de 99, nessas lojinhas de produto assim. Tem. Mas eu vou usar esse daqui. Ó, nosso hambúrguer, que lindo. E vou colocar aqui. E vou dar uma ajeitadinha.
Aí você pode ajeitar aqui, ó. Na grelha mesmo. Mas cuidado pra não passar da grelha, né? Olha só, que lindo. E aí eu vou continuando fazendo e vou colocando todos aqui. Quando eu terminar, eu volto, né, pra mostrar pra vocês como eles estão assando. Pessoal, olha aqui. Essa quantidade de carne vai dar pra fazer 8 hambúrgueres. Se você fizer desse tamanho aqui, esses aqui saíram maiores, tá vendo? Esses dois primeiros. Mas aí, eu vou virar esse aqui que já faz 5 minutos, que é o primeiro que a gente colocou. Ó, é bem fácil de fazer. Ai, enrosquei pra fora. É bem fácil, viu, de fazer. Se você não tem esse molde, não precisa, tá? Faz na mão mesmo, gente. É que eu tenho molde. Eu não tenho uma espátula daquela de virar hambúrguer. Então eu vou virar com isso aqui mesmo. Ó. Olha lá que lindo que ele fica. E aí a gente vai fazendo isso até grelhar dos dois lados e ele ficar bem assadinho. Bom, pessoal, então aqui está o hambúrguer já pronto, ó. O restante ainda tá na churrasqueira. Mas eles ficaram assim, ó. Desse jeito, tá vendo? Bem assadinho. Aqui tá parecendo que tá bem queimadinho. Vou colocar na luz pra vocês, olha lá. Eu gosto assim. Aí, ó, aqui eu vou utilizar um molho, ketchup, maionese e mostarda junto, tá? Mas você pode pôr separado. Alface, tomate, presunto e mussarela. E o pão. Eu vou utilizar esse pão aqui que é menor, tá vendo? Mas aí você pode utilizar um grande e fazer um hambúrguer maior. Aí eu vou começar. Vou colocar aqui. Vou pegar esse pão aqui. Vou pegar esse aqui, gente, ó. Vou fazer assim. Vou colocar o molho. Eu gosto de molho. E esse molho aqui, que é os três juntos, lembra bastante o molho do McDonald's. Passar assim, ó. Aí eu vou colocar o presunto. Vou colocar o presunto aqui. Vou colocar um tomate. O hambúrguer. Vou colocar aqui pra montar pra vocês. Vou colocar a mussarela. Olha só, gente, que lindo. Vou colocar o alface. Vou colocar muito alface, não, só um pouco. O alface. O molho em cima do pão. Aqui, ó, bastante molho, e aí vou tampar. Basicamente é assim, gente, que eu vou montar o meu sanduíche. Olha só que lanchinho lindo. Olha, gente, que gostoso, facinho de fazer. E o hambúrguer é caseiro, gente, vocês que fizeram com a mão de vocês mesmo, vocês sabem o que vocês estão comendo, não é coisa industrializada. Vou montar mais. Pessoal, olha só que delícia de receita, gente. Olha isso. O hambúrguer ficou muito lindo, olha. Do jeito que eu gosto. Aí o pão com gergelim também adoro. Esses pãezinhos eu não fiz, eu comprei, tá? Paguei baratinho no supermercado que tem aqui próximo à minha casa. E é simplesmente fazer. Dá pra você fazer até num lanche maior, tá? Eu não derreti o queijo porque o hambúrguer tá quente. Então, obviamente que ele ia derreter o queijo aqui, né? Mas olha, gente, uma delícia. Façam em casa essa receita desse hambúrguer caseiro que vocês não vão se arrepender. Agora eu vou cortar no meio pra mostrar pra vocês. Olha só, pessoal, como que fica dentro. Que lanche gostoso. Olha, o hambúrguer não tá cru. Tá bem assadinho, gente. E fica um sabor incrível. Incrível mesmo esse hambúrguer. Esse hambúrguer caseiro. No caso, hambúrguer gourmet, né? Então, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receita e que vocês façam na casa de vocês, porque é uma receita bem gostosa e bem fácil de fazer mesmo. Se você não tem a churrasqueirinha elétrica, pode estar usando a churrasqueira normal, né, a carvão, ou então pode estar fazendo na frigideira, no fogão, tá? Não tem problema, ou até mesmo dentro do forno, tá? Fica gostoso do mesmo jeito. Espero muito que vocês tenham gostado. Então vou pedir pra você já deixar o like nesse vídeo, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações pra você não perder os próximos vídeos que vem por aí no canal. Eu espero que vocês façam, hein? E ativem o sininho de notificações, que eu quero ver vocês voltando pra ver mais receitinhas. E se possível, compartilhe os vídeos do canal com seus amigos, que eu tenho certeza que eles vão adorar.